Eu costumo dizer que foi quando eu tive o meu primeiro contato com a maquiagem que me veio esse insight do quanto foi mágico a textura e a cor que foi com as maquiagens da minha mãe. Eu tinha em torno de uns 5, 6 anos e eu lembro como se fosse hoje, assim, eu abri numa caixinha que ela tinha, tipo, dentro do guarda-roupa e era uma caixa com várias maquiagens e aí quando eu vi aquilo, meu olho brilhou. Eu saí abrindo tudo, usando tudo, acabei com todas as maquiagens dela. A carreira iniciou em 2012, quando eu comecei a fazer assistência para maquiadores que já trabalhavam no meio com moda e publicidade. Esse mês faz 10 anos que eu trabalho na área. Tô muito feliz, inclusive. Eu gosto de transitar por vários cantinhos, sabe? Eu gosto desde da maquiagem super mega conceitual até aquela maquiagem de publicidade que é mais clean, ou a mulher social que é pra ir pra uma festa, um evento que é de linda, de maravilhosa. Fiquei muito feliz de ter participado do shoot. No primeiro momento, a gente usou a cartela de cores baseados em tons de rosa. Então toda a profundidade eu trabalhei desde o rosa com lance mais claro até o mais escuro, com uma vibe mais anos 80. Então é blush super marcado, boca glossy, côncavo super marcado. No segundo momento, a gente foi pra uma vibe mais rockzinha. Delineadores gráficos, blush marcado, cabelos mais geométricos, com uma presença mais forte, mais marcante, desconstruído. Eu gosto muito de Boca Rosa Beauty, óbvio. O meu produto favorito, sem dúvida nenhuma, são as bases. A Bianca ficou um ano para o desenvolvimento, para poder entregar esse produto com excelência, e eu falo de boca cheia, que é um dos produtos que eu mais amo na marca.